essa na bruta, a chave geral dela. Vem aqui, ó. Tem um rádio PX para a gente fazer a comunicação na colheita, né? É o que melhorou dela. Acelerador, rotor, plataforma, né? Diminuiu bem as funções. Daqui é... baixa só um pouquinho a produtividade que está revisando ela. Aí. Tudo aquelas coisinhas que tinha aqui da 97,90 e a 96 veio tudo pra cá. Ficou muito mais fácil. Dá uma partida nela. Caçamba dela, tamanho. Monstro. Painel dela. Botão do piloto, que aquela hora eu não falei, né? Da rápido e alto. Aí, rotor. Velocidade da plataforma, né? Automático. Rotor, uma declinação. O molinete. E aqui o com. Ventilador e abertura do conco, né? E o rotor. Aí. Cheirinho de novo é outra coisa, né? E é, o detalhe dessa daqui é que ela não é em centímetros, ela é em milímetros, né? Então da outra massa é centímetro, essa é milímetro. Então no caso na outra vai estar 2.7 centímetros. E aqui é 27 centímetros. Milímetros, quer dizer.